Boa noite, amigos, irmãos, pessoas amadas do meu canal. Eu falei que quando eu encontrasse alguma coisa interessante eu voltaria. E aqui estou diante de uma maravilha, uma lua muito linda. Nessa noite que o clima está um pouco frio, um clima maravilhoso. E eu e meu esposo estamos aqui observando a lua. Vocês estão vendo que coisa linda, muito linda. Muito linda tá essa lua, né? Em meio às nuvens, com um círculo vermelho ao seu redor. Muito lindo de ver. E a gente pode observar aqui o grande e maravilhoso poder de Deus. Vocês estão ouvindo o som? O som da natureza, os grilos cantando, né? As criaturas da noite que ficam aqui e a gente fica aqui ouvindo, vendo, meditando, pensando como o poder de Deus é maravilhoso. Eu agradeço imensamente por ter o privilégio de poder observar esse céu, essa lua, essa natureza, tudo que Deus nos criou, que nos deixou. Isso é muito gratificante. Eu agradeço imensamente e agradeço também a você que vai olhar, que vai ver, que vai se inscrever no canal, que vai me ajudar aí para que esse canal possa crescer. Uma boa noite e até o próximo vídeo.